Fala um pouquinho aí, quem é Bruno Mariante? Cara, olha, comecei, cara, na música, inclusive no mesmo colégio que eu dava com o Max, a gente começou fazendo aula de música, mas a gente, eu não sei se o Max pegou essa fase, porque acho que era uns anos mais jovem, e o Max entrou um pouco depois, mas a gente fazia aula de música, teoria musical e flauta e canto. A professora ensinava pra gente, tinha duas professoras, na verdade, uma substituía a outra, e a gente aprendeu o básico do básico na música com sopro, cara, com um instrumento de sopro na escola primária. Só que aí, depois de um tempo, aquela coisa, um moleque vai pro violão, um moleque do violão evolui pra guitarra, os moleques começam a evoluir, cara, e eu comecei a ver que eu não tinha talento pra instrumento, cara. Eu comecei, meu santo, o que eu vou fazer, cara? Porque eu sou rock and roll, mas eu não tenho aptidão, cara, pra tocar nada. Eu falei, cara, o primeiro instrumento que eu tentei foi bateria. Eu vi que eu precisava de coordenação nos dois braços e nas duas pernas. Eu falei, eu não tenho, cara. É difícil, eu desistir. Eu falei, cara, será que um violãozinho? Será que... Eu falei, não, vou pro canto. Vou pro canto porque eu já fazia flauta, já cantava um pouco na escola. Acho que nesse aí eu vou me encontrar. Batata, deu certo. Uf, ainda bem, né? Mas eu comecei um pouco tarde, cara. Eu comecei com uns 25 anos, 26 anos por aí fazer aula de canto. Mas a coisa foi, a coisa desandou, né? E estamos aí, né, cara? 16 anos na música que eu tô fazendo esse ano. Tô com 41, né? E, cara, tô com 8 CDs na minha discografia. Manda, né? Lá, pode falar de todos. É, cara, eu tive uma primeira banda. Não foi a minha primeira banda, mas foi a primeira banda. Qual é a banda do Bruno hoje? A minha banda é minha banda solo. Bruno Mariante, Here or Kill, minha banda solo. Certo? Pra quem estiver chegando aqui, ali. Esse aqui é presente pra você. Pra mim, muito obrigado, claro, Bruno. Boa, cara, por favor, depois autografa aqui, com certeza. Então, desde o começo você já trazia participações especiais, que você me mandou um vídeo no qual o ex-vocalista do Iron Maiden participa. É, eu até explico por que eu gosto tanto de chamar esses convidados especiais, realmente especiais, assim, né, de um peso maior. Porque imagina o seguinte, eu sou formado em artes visuais e design e sou pós-graduado em marketing. Cara, não dá pra você só fazer mais uma banda. Ah, vou fazer mais uma banda de heavy metal. Não, cara, tem que ter alguma coisa diferente pra você não ser igual a todo mundo, você não fazer mais do mesmo. Então, eu acho que os convidados especiais, eles, além de trazer o público daquele cara, por exemplo, o público do Angra e do Xamã, vai ouvir o Ricardo Confessori no meu CD, vão ter vontade de ouvir um trabalho que ele fez aí numa banda à parte. Não só, é um tempero pra mim, é uma coisa pro meu portfólio, pro meu currículo. Eu falar que eu tenho gravação com o Ricardo Confessori, depois eu vim a ter com o Blaze Bailey, com outros caras aí, o Paulo Turin, que gravou o Paul Di'Anno solo também, certo? Eu fui inclusive pra Inglaterra no ano retrasado, fiz dois shows na Inglaterra, bati um papo com a galera de lá pra entender como é que é a cena rock fora do Brasil, né? E cara, é discrepante a coisa, cara. É impossível da coisa dar errado. É impossível da coisa dar errado lá fora. Impossível. Tá tudo a seu favor. No Brasil tá tudo contra. Por isso que eu acho que é tão desafiador ser roqueirão no Brasil. É tudo contra você. Lá é tudo a favor. Então os caras largam, trabalham num modo meio largado, assim, né? Ah, vai dar certo. Ah, o jogo tá ganho. Não digo que tá totalmente ganho. Mas assim, os caras têm muito a favor deles. Muito a favor. Existe muito espaço pro rock and roll lá, então. Não só. O instrumento é muito mais barato. O dono do bar, ele te incentiva, ele te ajuda, ele te dá tudo pronto. Você só tem que ir lá tocar, só tem que levar o teu instrumento. Aqui muitas vezes tem que levar até a bateria, você tem que levar o PA, você tem que levar tudo. E o cara larga você de qualquer jeito, sem técnico de som. O cara lá é tudo a seu favor. Olha lá, cara, se ele te der uma garrafa de água. É, tem vezes que os caras cortam até água de palco. Lá não tem disso, cara. É tudo a seu favor. O público vai, porque o público assiste durante a semana. Os caras vão quarta-feira ver show de rock. Terça-feira ver show de rock. No Brasil, isso é uma realidade completamente fora. É sexta, sábado, domingo e olha lá, entendeu? Olha lá. Então é tudo a seu favor lá, cara. É muito fácil, né? Você vai comprar instrumento é tudo barato, entendeu? É tudo. Tipo, se você converter a moeda, ainda sai um terço do preço do que seria o instrumento aqui. Ou o amplificador. Ou mesmo convertendo já? Mesmo convertendo. Porque lá é Libras, né? Libra. Tipo, louco. E você foi tocar na Inglaterra já com a banda Bruno Mariante. Sim, mas a gente fez um formato diferente, porque a banda inteira não podia ir comigo, porque nem todo mundo tava de férias. E eu arrumei essa oportunidade em cima da hora, né?
Então, eu sou autônomo, né? Uhum. Eu trabalho com o Paulo Paes, como a gente estava falando. A gente é consultor de imóveis, né? A gente é executivo de vendas. E a gente é autônomo. Então, eu tive um momento que me convidaram. Falei, eu vou lá, a gente vai tocar com uma banda só de gringos. Então, é um guitarrista gringo, um batera gringo, um baixista gringo. E vou eu lá só cantar. Ah, entendi. E o próprio bar já arrumou a banda para mim. Eu não tive que eu correr atrás dos músicos. Para você ter... Por isso que eu te falei que lá tudo vai dar certo. Lá tudo funciona. Caramba, você já foi pra lá então com a banda formada lá, é. Emprestada, vamos dizer. Emprestada, pra tocar dois shows. Uma banda num bar, um show, outra banda completamente diferente. Ah, outra banda? É. Não foi um barato que você chegou lá, passou um som com os caras... Não. Umas... Não. Doido. É, são doido. Duas bandas totalmente diferentes. Totalmente diferente. E como você fez? Você mandou a lista pros caras dos sons que você pleiteava cantar e os caras se prepararam? Isso, mas assim, só deu tempo dos caras tirar duas músicas e o resto a gente fez o repertório de cover de bar, né? Enter Sandman do Metallica, Perfect Sandman do Deep Purple, sabe? Essas músicas mais populares, né? Rainbow, Long Live Rock'n'Roll. Então, com essas coisas lá, mas teve duas músicas próprias minhas que a gente conseguiu rolar, sim, no show, porque não deu tempo do pessoal tirar e não ia dar tempo de ensaiar. Então a gente fala, vamos fazer o repertório de bar. E a gente põe duas músicas, ou três, talvez. Que lá, cara, é triste falar isso. Do jeito que eu falo, assim, parece que eu tô me achando, o que eu vou dizer. Voltando uma coisa aqui. É, mas assim, quando você dá um tiro pela culatra, você não é chamado de volta. Mas os caras me chamam de volta. Quer dizer, não foi tiro pela culatra. Isso eu falo a meu favor, entendeu? Isso é bom. Isso é bom. Eu devo muito à banda dos argentinos lá. Tinha uma banda só de argentino. Argentino, velho? Morando lá, uns argentinos morando. Os caras muito fera. Mas muito fera. Entendeu? Sério? Mas eu sentiria mais prazer tocar com a minha banda do Brasil lá. Não, óbvio. É, a gente acaba virando quase que uma família, né? Um grupo de amizade muito forte. Sim. E vamos lá, a gente tava falando dos CDs, das músicas. Então, aí eu tive a Nitrogen gravou esses CDs aí. Aí, em paralelo com a Nitrogen, eu montei o Vindicta. Na verdade, quem me chamou pra Vindicta foi a minha mulher, a Leonora, né? Ela montou a Vindicta e me convidou pra cantar. Que era uma banda mais dark, né, com uma temática toda diferente, né, com umas letras mais elaboradas, né. E a gente gravou um EP e um CD ao vivo, também a gente fez. E eu também canto no V-Project, a banda com o Sérgio Fatti, né, que foi do Viper, Voodoo e Vulcana, né. É, inclusive lançou um CD esse ano com o Voodoo. A gente toca clássicos do Viper nos lugares, legal pra caramba a banda, né. É, mas me conta um pouquinho, projetos para 2021, o que nós temos? Cara, ó, 2021, eu trouxe até um papel aqui, que é tanta coisa para lembrar, né? Olha, esse ano... É um papelão mesmo. Eu vou participar de um tributo aos anos 80, um CD de tributo aos anos 80, versão metal. Então, assim, foram várias bandas que selecionaram, chamaram o Hellish War, chamaram o Ego Obsense, a minha banda, a Solo, né? E são dois CDs, CD duplo, por sinal. Se eu não me engano, são 13 músicas e 14 músicas num CD. É quase um grande encontro. Exatamente. E versões metais de músicas clássicas dos anos 80. Então a gente pegou o Poison do Alice Cooper. Sim, show de bola. Inclusive o Rafael Souza, o Rafa Souza, amigão meu, que tá morando na Califórnia, nos Estados Unidos. Ele gravou ontem pra mim as faixas desse Alice Cooper. E a gente tinha um Alice Cooper cover. Hoje ele toca numa banda chamada Wicked Star, da Califórnia, uma super banda de hard rock de melhor qualidade, cara, que tem. Ele fez inclusive um workshop na Anan, né, a Expo Music americana, né? Uhum. Então, ele é um bruta de um guitarrista do hard rock, cara, ele é um fera do hard rock. Falei, puta, Alice Cooper é com ele mesmo, cara. A gente tocava essa música junto quando a gente tinha banda, né? Chamei ele fazer o convidado, né? Pô, o cara da Wicked Star, né, uma banda legal. Sim, lógico. Então, esse tributo aí, show de bola, que a gente vai fazer parte, um tributo ao Black Sabbath também, a gente vai estar numa coletânea de tributo ao Black Sabbath. Inclusive, hoje eu vou falar a novidade que ninguém sabe ainda. A gente vai tocar uma música da fase do Glenn Hughes, que chama Danger Zone. É uma música lá do B, de uma fase lá do B do Black Sabbath. Eu ia falar, cara, Danger Zone não é qualquer um que conhece, exatamente. Não. Quem indicou essa música foi o nosso baixista, o Rick Pozzi, que ele é um mega fã de Black Sabbath. Ele leu a biografia do Tommy Iommi, ele é colecionador de Black Sabbath, ele é fã de Black Sabbath. Ah, e o tributo ao Black Sabbath vai ser com o Leonardo Paes, Léo Paes, quem não conhece, da banda Injúria. Um rapaz fera na guitarra tá participando com a gente. Lançamento do meu CD No Time to Waste, que na verdade foi lançado finzinho do ano retrasado. Era pra ano passado a gente ter feito uma turnê desse CD. Cara, foi triste, porque eu confeccionei aquela bandeira de fundo... Fizemos vários discos, fizemos paleta, um monte de coisa aí, putz, turnê cancelada. Mas quem sabe aí, né?
voltando ao normal, as coisas, a gente não consegue dar uma continuidade. Bom, e a gente esse ano, né, uma coisa que eu tinha feito, se eu não me engano, eu não lembro se foi no finzinho do ano passado ou se foi no começo desse, acho que foi no finzinho do ano passado. Eu joguei uma proposta pra galera no Facebook e no Instagram, que assim, caso o meu Facebook alcançasse 1.000 seguidores e o meu Instagram alcançasse 2.000 seguidores, eu ia ter um lançamento, eu ia disponibilizar um material inédito, lançar uma coisa inédita esse ano, mesmo tendo pandemia. Batemos as metas, alcançamos lá os 1.000 no Facebook, 2.000 no Instagram, e agora eu vou anunciar o que eu não tinha dito até agora pra ninguém, certo? Uhum. Só entre os bastidores as pessoas sabiam. A minha banda solo, ela vai ter um DVD, certo? Especial pra web, especial pra quem estiver na pandemia poder assistir um show. É uma, vamos dizer assim, é uma dívida que a gente teve, que a gente não conseguiu fazer a turnê do No Time to Waste ano passado. Então a gente vai compensar com vocês, com um DVD completo na internet, sendo solto pra vocês, como se fosse uma live, só que toda bem editada, bem produzida e tal. Venha. Pra YouTube, gratuito pra todo mundo. Por favor, tá aberto as portas da JD Rádio Web pra você trazer o data de lançamento, como tá andando. Ó, a data de lançamento a gente imagina que vai ser a primeira quinzena de abril. Tem o Sintomático, que é um outro projeto, que é mais rock and roll, menos metal, mais rock. E em português, que a gente tá fazendo com o Daniel Dias aí, com o Maurício Figueiredo, uma galera muito top aí também. A gente vai fazer várias lives do Sintomático, tudo pelo YouTube, né? Se eu não me engano, é o YouTube, Facebook, todas as redes sociais que fazem transferência de live. Então é um outro projeto paralelo, além do V-Project, que eu também faço parte, que é o Sintomático, né? É outra coisa bacana de ter que comentar aqui, né? Eu quero agradecer a Luana de Cessa, da Go Ahead Assessoria e Management. A Central do Rock, grandes brothers aí, Nino Fonseca, Guilherme, cara, o Cubo Store, do grande Eduardo Sintra, nosso amigão aí que tá fazendo nosso merchandising, camiseta e tudo mais, tá confeccionando para nós. O Edivan também lá de Portugal, da Go Ahead, certo? Meu time inteiro da banda Hero Kill aí, da minha banda solo, a Leonora, minha mulher, né? Te amo. Rick Pose, Andréas, Paulo e o Rafael Leone. Né? Paulo Bertoni, né? Esqueci de falar o sobrenome, que é da banda Cadabra, que está dando uma força para nós aqui nos ensaios. E o Rafael Leone está fazendo os teclados para nós. Né? Queria agradecer eles, a galera do V-Project inteira, galera do Sintomático inteira, vocês aqui da rádio também, queria agradecer. Obrigado. Muito. Prefeitura de Montemor, grande Marcelo Menegatti, Marcelo Lírio e Ronaldo Correia, graças a vocês, esse DVD que a gente vai fazer esse ano vai ocorrer, e esse curso também meu de clipes, né? Que eu vou fazer de web clips, também financiado pela Prefeitura de Montemor. Agradeço muito de coração a vocês. E quais outras perguntas você falou? Ah, eu esqueci de comentar. A gente, no meio da pandemia, começou a gravar um CD novo para lançar mais para frente. Quem sabe em 2022. Do Bruno Mariante. Isso, para 2022. Participações especiais que eu não posso revelar ainda. Não, não revela. Sensacionais, sabe? Não. Vai ter uma roupagem diferente esse CD. O meu primeiro CD ele tá muito heavy metal. Esse novo vai estar um power prog, vai estar uma coisa no meio desse caminho aí. Então não dá pra fazer fórmula repetida, eu não gosto de fazer um CD igual ao outro, cara. Né? Aí, esse cara, mesmo, No Time to Waste, aí ele tem umas músicas que são muito dark. Eu quero umas coisas diferentes nos CDs, cara.